tá? Da Aquário Editorial, o Lúcio da Marsupial barra Jupati também, que é o selo de quadrinhos da editora, e o Cláudio aqui da Zarabatana. Então, vamos fazer o seguinte, tem pouca gente, mas assim, vamos fazer só uma apresentaçãozinha rápida do quem são vocês, fala um pouquinho da editora, um pouquinho da história, como surgiu essa história. Olha a alfabética, começa com você. Esse ano é o 10º ano de editora e publica, assim, eu publico material, comecei publicando material estrangeiro e depois comecei a publicar brasileiro também. Eu publico o Macanudo, né, a série Macanudo, do Mineiro, argentino. Publico, tenho o Quiterinho, que é um franco canadense. Bom, tem americano, italiano, espanhol, francês, canadense, japonês e brasileiros também, né? Os amigos do Peru, quando os dois, o Negronal. E agora, eu falo mais. Sou o Lúcio, editor Marsupial. A gente, a editora existe desde 2014, e publicou os quadrinhos desde 2003, publicou os quadrinhos desde 2014, o selo Jupati. E publicamos autores brasileiros, fizemos algumas coletâneas com autores variados, fizemos coletâneas brasileiras e portuguesas, publicamos material americano, material francês, bem devagarzinho ainda, a gente só tem mal feito ainda 2 anos de quadrinhos. Temos também ilustradores de quadrinhos, vários, que a gente já publicou desde o início, nosso primeiro lançamento foi um livro de quadrinhos, e exatamente isso. Aquário Editorial, eu acho que esse microfone tá. Então, agora acho que eu. A Aquário Editorial ela existe há 2 anos, um pouquinho menos que a do Lúcio, o pessoal acho que começo de 2014, não foi? 2014, né? Tinha mais coisas não. A Aquário existe desde 2014, mas no final, ela foi lançada. Durante a Comic Con Experience, então, a gente levou um título para lá e lançou o quadrinho lá. Foi o primeiro quadrinho da editora. E a partir daí, poucas expressões de quadrinhos, até porque é uma coisa muito poderosa. Né? Produzir quadrinhos é uma coisa complicada, mas a gente é mais voltado, a editora é mais voltada para a produção de fantasia. Então, a gente tem alguns livros de contos, algum material. Predominantemente ilustrativo, ou material infantil, mas assim, os quadrinhos em si é uma coisa mais complicada de colocar. Mas a gente tem agora 3 tipos de quadrinhos. Bom, então uma pergunta aqui para o Cláudio, mais adicionado para o Lúcio. Vocês são, no caso do Estevão, ele começou, obviamente, com o material dele, né? Começa daí. Mas, por que editar quadrinhos, Cláudio? Por que quadrinhos? Bom, aí foi quando eu comecei, eu sempre li desde a infância, quadrinhos, gostei. Eu nunca fui muito ligado com super-heróis. E quando eu conheci os quadrinhos franceses, foram os quadrinhos que mais me cativaram, né? E continuei lendo. Depois os americanos, underground, os franceses, e os espanhóis. E aí, quando eu resolvi, assim, eu gostaria, eu queria ter uma editora. Mas quando eu resolvi mesmo
comprar a editora, o Brasil estava numa, assim, 2005, 2004, havia pouquíssimas editoras e pouquíssimos lançamentos de quadrinhos. E tinha muita coisa que eu gostava, que foram os primeiros títulos que eu publiquei ali, que eu gostaria de ver em português, publicado aqui e disponível para os leitores brasileiros. Então foi assim, foi meio assim, uma seleção pelo gosto pessoal de quadrinhos autorais ou mais independentes e que não chegavam até o público brasileiro. Depois disso, começou a ter uma... Nessa época a gente tinha assim, se tivesse dois ou três lançamentos de livros de quadrinhos por mês, era um. Eu tinha Fórmula, tinha The Virgin, publicava alguma coisa, tinha Lettera, e eu acho que era só. Então foi assim, professor. Bom, por que publicar quadrinhos? Mesmo pergunto isso até hoje, né? Porque. Principalmente, sempre quis trabalhar com uma editora, né? Então, a gente começou, inclusive, mais com livros teóricos em geral. Né? Foi um marco de cada vez. Então, a gente não dava para começar de cara com quadrinhos. Trabalhava com quadrinhos dentro dos livros teóricos que a gente estava publicando. Né? Aí, mas já era a intenção desde o início estar trabalhando com três vertentes. Livros teóricos, acadêmicos de uma maneira geral, como a gente chama acadêmico, eu gosto de definir, é quadrinhos e livros infantis. Então, a cada ano a gente foi pegando um desses grupos. Começamos logo no início com livros teóricos, depois com os quadrinhos, mais recentemente com infantis. E o único que fica num modelo diferente é o quadrinhos que a gente publica no seu batido, para poder diferenciar dos outros e pode ser de tudo. Obviamente, na mesma coisa. Então, como sempre, gostei muito de ler quadrinhos, criar, etc. E tinha muito material estrangeiro que não estava gostando aqui, mas ao mesmo tempo, no mesmo raciocínio do Paulo, eu acabei optando por criar editora e botar alguns projetos em prática. Então, indo passo a passo, acontece material. Agora mesmo, aqui na feira, a gente está lançando um material francês. Chegou a ter uma publicação no Brasil 12 anos atrás, de uma única edição depois de mais nada. Aí lá na França é extremamente famoso, mas um bom. Aí comecei a estar lançando aqui também. E para o ano que vem, a gente tem uns projetos também de incrementar mais a produção nacional. No meu caso é mais porque eu sou produtor de histórias de quadrinhos desde 2000, produzo profissionalmente desde 2000, então há uma necessidade em juntar, a qual ela foi criada inicialmente, para juntar a minha produção que estava em algumas editoras, então eu tinha um Pequenos Heróis em 2000, que a gente publicou junto com uma parceria com a Jopati. Tínhamos os passarinhos na Balão, que tem dois títulos da Laína, mas a ideia é pegar esse material, tá? Meio desorganizado até, para poder trazer para a editora. Tem aquela coisa, funciona mais como laboratório, dessas coisas na Aquário, se der certo, se oferece uma oportunidade melhor de produção, de publicação, eu não vejo nenhum problema de distribuir esse material para a publicação. Mas ela geralmente ela vem dessa forma. Então tem sempre a necessidade, a editora nasceu com a necessidade de um controle maior sobre o meu conteúdo. Né? De um conteúdo mais alternativo. Porque infelizmente o conteúdo alternativo é o conteúdo que você tem menos retorno. Entendeu? Assim, como a gente trabalha muito com amor, com essa coisa do. Se você for fazer uma cartilha, você ganha algum dinheiro. Mas se você vai fazer um material mais autoral, você quer ver ele publicado, não importa quanto você gaste, ou quanto você não ganhe com ele. Então acaba. Eu acho que o perfil empreendedor está muito mais
do Nazaré Patrano, que você tem um material que ele precisa dar um retorno porque ele foi comprado os direitos, essa coisa assim, do que a gente, vamos publicar isso aqui para colocar para o pessoal conhecer o material e entender assim. Então é uma armadilha bem problemática que a gente cai, que eu caí, que não vou cair, mas que eu estou ciente que é uma armadilha produzir isso. E às vezes você faz para alguns e depois eles não tem o resultado necessário, você faz conta própria que o resultado é um pouquinho melhor, porque é você investindo, você vê o quanto retorna, qual tipo de coisa que você faz, se você investe em distribuição, se você investe. Então assim, o meu porquê quadrinhos é porque eu queria ter um futuro melhor com os materiais e publicar as coisas que eu acho interessante também. Eu tenho os trabalhos de terceiros lá também. O Rosso publicou a reedição do material dele com a gente. Tem um Ser Pai de Menina, que é um material feito com sucesso na internet, que foi publicado pela gente também. Então, há uma das coisas. É publicar os materiais meus e os materiais que gosto. Agora, é um brinquedo caro. Né? Tem gente que monta um carro, né? Fica trabalhando naquele carro de 74, fazendo coisa assim, eu montei e resolvi montar uma editora. Então, esperando ter uma hora que a gente consiga equilibrar isso entre a paixão e o prejuízo, assim, para que as coisas funcionem melhor. Mas, inicialmente, fazer o trabalho. Juntar o material, ter um pouco mais um pouquinho sobre esse material criativo e botar o material na rua de uma forma que a gente acha mais justa, estar em todos os eventos e estar mostrando, fazer esse quadro de guerrilha que a gente faz, mas esperando ver algo melhor. Uma próxima pergunta é como separar? Se é que existe uma separação entre o gosto pessoal de pegar um produto, mesmo que você não goste, de falar assim, esse aqui vai vender. Como funciona isso para vocês, editoras pequenas? Bom, eu nunca publiquei uma coisa que eu não gosto, que eu não gostasse, e falar que isso vende e eu não gosto. Está pagando. Primeiramente, o pessoal está lançando material que não vende, já fez.
afastar e editora em pouco tempo. Então tem que buscar um pouco essa questão. E o novo foi complicado, por exemplo, material estrangeiro, não é por ser estrangeiro que vai estar vendendo. Né? Por exemplo, até estava falando mais cedo aqui que fico muito feliz em conseguir lançar o escultor e ainda conseguir a vida do McLeod aqui no meu concorrente, ano passado, que isso ajudou a incrementar as vendas, então, em nome de Deus. Mas mesmo nesses casos, não é tão fácil para uma editora pequena estar treinando nomes de muito peso. Porque o nome de peso encarece o valor que você tem que negociar com a editora estrangeira. Então estava tudo complicado. O cara teria que fazer isso. Dei mais do que eu, porque negocia muito mais tempo estrangeiro. Aí você acaba pegando material bom, mas com autor não conhecido. Aí acaba sendo um nome equivalente como nacional, mas com a desvantagem de como não está aqui para ajudar a divulgar. E várias coisas nesse sentido. Mas, por exemplo, com o autor brasileiro, mesmo sendo conhecido, funciona bem quando tem um sistema de parceria entre você e o autor. Que deve um caso, às vezes, você deixa o livro da editora na mesa do artista acaba vendendo mais que no esquema da própria editora, por exemplo. Então, acho que tem que ver todos os lados e buscar um equilíbrio. No meu caso, assim, em quadrinhos, aconteceu. Eu gosto muito do Carlos Ruas, mas como sou um cara que nasceu em mesmo projeto, tenho muita resistência. Eu trabalhei 6 meses, vendeu os 4.000 exemplares dele. Assim, eu vendeu 1.130 exemplares na Bienal do Livro. Aí, se de repente não tem investido grana, não tem ter uma participação maior, né? Mas aí foi justo. Mas era um cara que, assim, adoro o cara, adoro a pegada que tem de material, mas muita coisa ali não condiz com o que eu escreveria, com o que eu. Mas, cara, eu preciso de uma coisa forte de editora, então ele quer trabalhar dessa forma. Precisava de uma orientação, porque é um cara que trabalhava com material, assim, às vezes ele fazia material independente, então tinha muito erro de aprovação, assim, porque ele fazia tudo, né? Aquela coisa, o cara que abraçava tudo com as pernas, né? Então, se você fazer um trabalho legal, ele deixa o material bem redondinho, bem usado, etc., para ser um trabalho legal. Aí os próximos projetos dele vão lançar com uma outra editora, porque fez tanto sucesso com a gente, compraram o passo do cara de forma generosíssima. Né? Então, paciência, né? Então, como eu falei, a própria Aquário é uma experiência, né? É um lugar para poder fazer essas experiências. Mas esse foi o episódio de que eu comprei algo assim, eu fiz isso, algo que eu não faria sempre, assim. Eu fiz uma grande discussão por causa das mil curtidas que ele colocou na página, que ele conseguiu colocar com campanha, com tudo, foi uma pergunta legal. Agora teve assim, não foi de quadrinhos, mas teve uma coisa que a gente quis trazer uma coisa com uma letra, assim, mais um livro de poesias barra biografia, barra contos do vocalista da banda Moonspell, né? Então, o Leandro Gabriel, aí saiu em Turco, cara, tivemos do Rock Rio, ficamos no backstage, tivemos Steve Bay, mas foi o investimento mais caro que tivemos, foi o mais caro que fizemos, porque assim, tá, tivemos o palco do Rock Rio, vemos Steve Bay tocando guitarra, assim, tudo por causa desse lançamento que a gente fez, saímos no show e tal, mas o livro vendeu muito bem quando ele estava aqui. O cara voltou para Portugal, e o livro vendeu mais. Ele veio mais, eu vou encontrar essa galera. Então, foi um investimento que a gente fez, que não se pagou, mas assim, a gente leva o livro, a gente vai para um evento de 80 mil pessoas, aí aparece duas pessoas, compra esse livro para todos. Vende os dois por evento, 5 por mês, em um dia, 2 meses. 2020 a gente termina a tiragem que a gente fez. Né? Mas não foi exatamente um padrão, mas assim. Bom, antes de uma pergunta para o Estevão, não sei se existe alguma diferença entre você editando o seu próprio material e você editando.
dando material de mão para a pessoa, como você vê isso? Olha, eu tenho tentado de trabalhar com o material. Eu fiz isso rapidamente, com esse material aqui, grande feliz, foi uma resposta, foi uma definição que eu tive para... Essa tirinha sai atualmente de quatro países, Brasil, Peru, Portugal e Nicarágua. Desculpa, eu tive que ir. Então, assim, é uma coisa que eu queria ver num evento concorrente, entendeu? Queria, a gente estava tentando fazer isso, queria fazer uma confessão pro FIC, que era um grande evento. Aí eu consegui uma parceria com o Fast Comics para a gente fazer o lançamento em 15 dias. Então aí eu fiz uma coisa porque eu queria apresentar este material para o público. Que assim, a gente está saindo de 3 álbuns muito bem sucedidos pela Balão. Então assim, uma responsabilidade muito grande produzir um álbum pela Aquário, uma vez que a gente chegou a vender entre vendas. Tivemos em eventos, tivemos para escolas, a gente vendeu mais de 30 mil exemplares, 33 mil exemplares vendidos, né? Como diz aí, mais de 33 mil exemplares vendidos, então a gente precisava fazer algo que as pessoas, nossa, eu peguei isso aqui e fiz a introdução que a gente tinha, expliquei para as pessoas que nunca conheceram os conceitos, quem são, como são, produzindo cada coisa com uma cara bem autoral. Mas, geralmente, a gente não tem um filtro de autocrítica, né? Assim, muito bom, até. Ou às vezes é bom demais, assistir, faz uma coisa muito ruim e se foda muito. Então, assim, a Ana Cristina Rodrigues, que é minha esposa, mas não dá comigo e gastar dinheiro, né? Então, na outra, né? Porque o dinheiro acaba sendo dela também, né? Dinheiro meu e dinheiro dela. Então, se ela olha para você, não vai dar certo, não, vai. Não, isso não funciona, então não, sabe, quase. E com o trabalho dos outros, a gente tem que sempre ter o mesmo dinheiro nosso também investido. Então, olha lá, nós aqui, não, vai, vaza, coisa assim. Agora, uma curiosidade é o seguinte: quando eu produzi um material que não era da minha editora, que foi para a Nova Fronteira, uma coisa que acontece muito quando você vai produzir quadrinhos é o seguinte: quando você é roteirista, você faz 8 quadros, pede uma desenção, 8 quadros de sequência do cara caindo, não sei o quê, e a pessoa pegando e tal, não sei o quê. Você passa isso por roteirista. Faz um quadro em espiral, tal, não sei o que, explodindo tal coisa. Ah, faz uma página com 20 quadros, faz uma página com 10 quadros, faz uma página com 3 quadros, você faz isso tudo pra galera. Aí um dia me falaram, olha, vamos fazer um livro de moda da Terra 1, olha, você quer fazer isso e tal, você vai fazer arte. Aí eu prometi a mim mesmo ser tão vigoroso no roteiro quanto seria se fosse. Se eu fosse só um roteirista e não um artista. Então eu ferrei, o trabalho estava previsto que eu previ para um ano, demorou 2 meses para produzir, por causa da arte. A arte, então assim, quando eu achei que aqui ficaria bom com a sequência de 20 quadros mostrando os dias em que o cara ficou preso numa cápsula, eu coloquei lá os 20 quadros, mesmo assim, quando era para fazer um trabalho de 12 quadros, porque eu vou fazer uma travestia europeu, que era uma coisa que eu gostava muito, vi tintinho, vi um bocado de coisa e tal. E aliás, o francês chegou no final e falou assim: ah, Tantan! Sabe Tantan? Tantan, sim. Tantan? Aí o cara falou: vi tintinho. Tintinho, Tantan. Tá. Mas ele não falou Tantan. Mas assim, eu fiz tintinho, que é cerca de 9 a 15 quadros por página. Aí eu falei assim: aí quando eu fiz esse trabalho, eu fazer dessa forma. Foi dentro do trabalho, nunca mais faço isso com o isso. Mas assim, eu escrevo o que eu tento fazer pelos outros, eu tenho que fazer comigo também. Tenho que usar isso, porque quando eu faço, os outros funcionam. Não, a gente fez os trabalhos com pequenos heróis, que a gente fez para outras editoras, com outras pessoas que funcionam. Então, quando eu sozinho, eu não relaxo, não, eu tento fazer a coisa funcionar. Mas, como que funciona? Você pegou muito material que está correndo com o ar. A influência, você, esse material já vem pronto, você mexe, trabalha com o artista, esse material, como é que é o processo para esse tipo de quadrinho? Geralmente já está pronto, né? O material já vem pronto, eu prefiro não interferir. A maioria, acho que eu me lembro, o bando do
Bugs foi um caso assim especial, porque partiu assim, de um convite meu para o Danilo fazer uma série de quadrinhos, o que ele quisesse. Aí ele falou, olha, tem que ser uma história de cangaceiro, uma história, eu não lembro mais agora, mas eu acho que tinha uma história de ficção científica e tal. Mas eu tô preferindo fazer uma de cangaceiro. Aí ele foi desenvolvendo e ele me passava, mas eu não meti o bico lá, ele me passava os grafos, né, das páginas, assim, e depois o termo e tal, mas ele fez o que? Agora alguns anos, já anos assim, já assim no prazo final de né, olha, esse livro tem que sair o mês que vem e está pronto, você topa publicar. Então, o que eu faço é fazer uma leitura crítica e às vezes sugerir alguma modificação, falar, olha, isso aqui acho que não está legal, não está passando a ideia, o que você quis dizer aqui, assim, para que a história, quando a pessoa, o leitor, estiver com o livro na mão, aquilo lá. Ele entenda, né, o que o autor está querendo passar. E isso também sempre como sugestão. Fala, olha, o que eu acho é isso, isso e isso. Agora, se o autor quer fazer, modificar ou não, aí fica a cargo dele. Então, acho que nenhum caso eu assim, interferi só nesse assim, como sugestão. Né? Inclusive, teve um que tinha uma. Acho que era umas 6 páginas assim, explicando como que é. Era um diálogo, né? Entre dois personagens. Mas estava muito extenso, estava quebrando o ritmo da história. Eu falei, olha, na minha opinião, essas 6 páginas poderiam ser resumidas em 2 páginas para não quebrar o ritmo da história. E eles concordaram, falou assim, olha, sabe que a gente achava a mesma coisa, só que não chegou a, né, enfim, colocar isso verbalizando. Era uma dupla? Eram vários autores. É, porque eu entendi assim, eu ninguém chega na cor, né? O cara fala pra você. Então, eu acho que isso, se ele falou, porque é, eu também senti isso, né? Ninguém queria dar uma opinião de verdade. Receio de falar sobre o trabalho do outro. Mas se você pode ter alguma interferência como editor na obra do que você vai publicar? Posso falar com o autor dele? Então, para publicar ele, o que me acontece? Casos bem variados. Tem um sistema que eu não mexi em nada, que é quando a gente republica material que já está pronto. Foi o caso do Monstro, que tinha sido lançado como independente, o primeiro livro do Monstro. Nós republicamos, ou o Luciano Serói, que a gente publicou junto com o Monstro na quarta. Alguns casos também, o material já está pronto quando chega na nossa mão. Pressão do autor, a proposta. Mas mesmo que o caso já está pronto, pode acontecer uma situação como essa, já aconteceu, e o final. Tinha uma página que meio que quebrava totalmente o ritmo de toda a história que vinha sendo desenvolvida. Aí falei com o autor, propus uma alteração brusca naquela página, aí chegamos no meio tempo. Você se ofendeu? Não ofendeu não. Porra, quero fazer mais nada de graça. Até porque, quando eu expliquei, ele disse, olha, isso não está legal por causa disso, isso e isso. Eu acredito que não esteja bom. Por essas razões, aí ele tem todos os dados detalhadamente. E aí a pessoa viu que estava apresentando uma ponderação e avaliou, porque realmente estava quebrando totalmente o ritmo da história daquele caso. Mas, lógico, você trata do Pedro Mão, que vai falar como todo esse mundo, né? Igual o editor do papel americano, que fala que tá uma merda, posta e ele não reflete o caso. Né? Agora, onde tive mais interferência, e tivemos
quadrinhos, por exemplo, material dos livros teóricos que acadêmicos que vêm a partir de uma pesquisa prévia, tem muita interferência para transformar aquilo na linguagem melhor. Livros infantis, teve um que a autora não tinha experiência infantil e a gente fez, levou 2 meses melhorando o texto, porque ela mandou o texto melhorar. Porque eu estava falando, eu quero refazer para a pessoa que eu vi, olha, esses pontos aqui não vão negar por isso, isso e isso, mandava de volta, e isso levou 2 dias até que ficou legal. Fora de quadrinho tem 2 casos que tem bastante diferença. É na publicação de tiros, os 2 livros que a gente tem com publicação de tiros, a seleção, eu que fiz da seleção, um que o autor não estava conseguindo, não tinha coragem de postar o que eu podia selecionar, que foi o do Vila com o outro. O Flávio queria muito que uma determinada, um determinado arco de historinhas tivesse lá, falei que. O primeiro livro é tudo não encaixava, tinha que ser o segundo volume, aí ele sofrendo com o cordão que realmente não dava, eu tentei a proposta com caixaria melhor, e o outro, que já não tem importado mais de barbaridade, que é sequência cronológica, mas junto com a autora a gente organizou como seria a estrutura, como seria a divisão de arcos, a inclusão de histórias inéditas, etc. O maior ponto de referência mesmo que o Estevão participou também com o autor, que são os livros que a editora propõe para o autor. No nosso caso, exatamente. Que no caso foram algumas coletâneas que a gente já fez, onde nós chegamos para o autor e falamos, olha, temos uma ideia do livro tal, assim, assim, dessa forma. Por exemplo, primeiro que a gente fez a experiência com o Felipe da Vila, que é a proposta original, que acabou sendo a proposta final mesmo, é a publicação de histórias baseadas em contos do Neo Borges. Aí, como foi um pouco esse procedimento? Previamente, na editora, tínhamos decidido que ninguém ia fazer sozinho histórias, ser um roteirista e um desenhista, e que ninguém ia escolher nunca. A gente fez uma brincadeira nisso. Então, primeiro a gente entrou em contato com o pessoal. Ver quem estava afim, né? Quem estava afim, lógico. Apresentamos várias músicas. Aqueles que são músicas em comum, a gente definia quem ia escrever e quem ia desenhar. O Estevão, por exemplo, me contabilizou para o Mário. Exatamente. Foi o Flávio Soares. E aí, por um tratamento tenso, por quê? Antes de partir do desenhista, o roteirista mandava para a gente, não para fazer operações, mas para poder fazer um acompanhamento do trabalho. Depois, o desenhista apresentava o CAF, elaborava o desenho, ilustração, trabalho, etc. E foi uma experiência legal, porque meio que a gente acaba não tendo muita essa chance, né, aqui no Brasil, de fazer esse tipo de trabalho. E funcionou bem. Porque todo mundo está na sintonia, né? Mas você pedir para outra coisa, você só assume. Eu lembro que a única história que teve um problema foi a do Flávio. Você chegou a me sugerir alguma coisa ou você falou e mas tudo bem? Que você esterrou. Não gostei disso, mas tudo bem. Não me lembro muito bem, sei que você crespou, entre aspas, com uma das histórias. Eu não vou lembrar exatamente o que foi, não. Mas eu acho que era uma coisa da regra original, que era como era um livro de intenção de apresentar para escolas, não poderia, acho que era alguma coisa boa de palavra, mas era sacanagem. Sacanagem. Não, não parecia sacanagem. Tipo, o cara deu um beijo, não. Não, aquelas questões sutis. Por exemplo, eu tinha que colocar, só tinha que ter palavrão, não podia ter sacanagem explícita, porque a intenção era apresentar para escolas. Eu não vou lembrar o que era, acho que eu fiz alguma coisa. Eu acho que era um bom beijo. Eu fiquei meio preocupado, porque como eu trabalho em escola, eu sei como as pessoas pensam. Nas escolas o pessoal é exagerado. Já foi uma polêmica no colégio uma vez. Na minha escola a gente selecionou entre os livros para fazer Stardust, que é um livro muito tranquilo. Tinha uma citação a seios, foi suficiente para fazer uma polêmica. Então, a gente já fica aquela escondada, né? Mas foi uma operação que a gente conversou e foi muito bom. Isso pode falar por vários meses, né? Mas... É isso aí. E aí foi legalmente... Normalmente, de maneira geral, no Brasil, o editor só tem essa chance de fazer o trabalho
chega com a proposta para o autor. É uma questão mesmo cultural, que o autor está aqui no Brasil, exatamente por todas as dificuldades que tem que ter de publicar, ele já está acostumado a participar de todas as partes do processo de publicação dos livros. Então, muitas vezes o material já chega já pronto para você. Inclusive, também eles chegam com propostas de material do super-herói em 24 edições para colocar em todo o jornal. Pega saco. Obrigado, amigos. Não dá. Agora, e, mas chega muita coisa boa também. Mas são poucos os projetos que chegam na origem pedindo para dar uma ajuda enquanto editor, já chegam prontos. Então, quando a gente propõe, aí ainda tem a chance de fazer esse trabalho. No meu caso, assim, a gente tinha eu acho que os dois mais problemáticos eram o Carlos Ruas, que é um cara que vem na internet, então você tem umas coisas complicadas que não vale a pena contar para essa pergunta. Eu sei que é muito difícil você passar na escola, mas eu gostaria, mas se você é muito lindo para a galera de hoje, assim, que até tem esse ano, infelizmente, acontece isso. A pessoa gosta da nota peixinha lá, então assim. Vamos tentar fazer isso então assim, já que há uma possibilidade, vamos ver se a gente consegue deixar o negócio, sei lá, né, 11, 15 anos, também possa ler e tal. Então tem umas coisas tipo, seio, sexo, por cara, o personagem de novo por causa dos 6 anos de prejuízo. Aí falando, cara, eu já tinha vocês por causa do câncer. Não. Então tipo, umas coisas que a gente fica lendo nessa parada. E aí, daí então, tirou, eu gostei de ele fala que é meu estrafo, estrafo. E aí ele tem o Ser Pai de Menina. Ser Pai de Menina é uma tirinha que faz sucesso na internet. Ela tem mais de 65 mil curtidas no Facebook. O pessoal que, assim, é mais legal isso. Não é uma galera. Estamos falando de 65 mil pais ou pessoas familiares. Então é um público mais assim, não é um público, vamos dizer, facultativo, né? Que é rindo uma tira porque viu uma coisinha sobre política, curte e compartilha. Agora o cara assim, é o pessoal que tem filha, que tem filho, que quer ver aquele conteúdo e tal. Só que tinha umas 4 ou 5 tiras que era uma visão do ser pai e menina, que já era uma visão meio que já, algumas pessoas falaram, ah, isso aqui é machista, cadê ser mãe de menina? Falou, é porque a esposa dele não fez. A arte do negócio, ele está falando que é um pai que tem uma iniciativa, não é um pai genérico de uma menina genérica, que a gente possa fazer uma mãe genérica de uma menina genérica, que às vezes as pessoas falam, não tem mãe de menina, não, eu estou achando que é uma série. Então, aí assim, como uma visão individualista, uma visão individual, aí tinha que tomar algumas coisas, por exemplo, tinha uma tira que era assim, ser pai de menina é ficar desesperado quando a mãe surta ao ver produtos de menina. Aí é sempre aquela coisa, a mulher perdendo o controle, ele desesperado, falta de dinheiro e só porque a mulher é grávida e é comprando para ela. Então era uma visão de falar, cara, ah, isso é bem profundo a mulher, porque a mulher surta, perde o controle e gasta dinheiro com o marido. Aí a mulher quer fazer uma festa do primeiro ano, a mulher surta e perde o controle e compra as coisas que faz a maior festa. Então era sempre assim, o prejuízo de ser pai, o prejuízo do cara. Essas aqui não estão falando, não, mas isso aí. E é uma que a gente cortou mesmo, também assim, ficar marcando as crianças, a coisa de ficar encarando as crianças, porque os pais, os meninos, né, ficavam falando que elas iam namorar com o filho, aí a gente, tipo, eu tô fazendo aquela coisa de cachorro com a menina do colo, enquanto os outros estavam todos com cara de tarados, assim, aquela cara de tarados. Então, assim, porque na hora a coisa é só muito engraçada. E aí depois você já está com 2.000, 3.000 curtidas, você vai chegar e ah, vou levantar isso aqui para colocar para ver melhor como é que é. Aí então os quadrinhos, ele vem como uma opção a isso, ele vem como uma chance de você chegar a não fazer o que você está na internet. Tá bom, você fez uma piada na internet. Eu tenho uma tira dos passarinhos, eu tinha feito uma tirinha que era como dominar, como ganhar um amigo. Aí, na primeira tirinha, era que não ganhava um amigo. Na segunda, também ganhava um amigo. Na terceira, ele estava com uma coleira do meu amigo, me chicoteando.
assim, aí eu vou começar não sei o quê. 5 meses depois lança o Secret Pons de 5. Aí eu falo, mas a gente não vai com pressa, porque se for, eu vou parar na escola. Sabe, mas não é, sabe, era outra coisa. Era outro tipo de coisa, mas aí na hora, pô, acho que 5 anos de você também, ferrou todo tipo de leitura. Então, quando a gente pensa no quadrinho assim, eu falo com os caras. Esses caras têm uma liberdade muito grande. E eles têm um background muito grande, de pessoas que dizem que eles são bons. E aí você fala assim, cara, isso é bom, isso é legal, isso aqui, mas aqui não vai funcionar. Aí às vezes fica difícil conversar. Não nesses dois casos. Não nesses dois casos. Mas a gente já pode ter resistência, às vezes o cara querer mudar a coisa, seja por apelo, não, isso aqui é importante para a história, quanto, pô, cara, isso aqui é um objetivo mais sucesso. Mas é uma coisa que precisa funcionar. Então tem esses problemas. Tem que ser um negócio do trabalho. Eu estou ligando o meu próprio trabalho, perdi um bocado de coisa. Não, eu acho que não, eu só estou falando do material à parte, né? Ou uma outra, porque é como um filme roda lá um monte de cenas e depois é uma edição disso, né? O que a pessoa que vai ver o filme vai ver o que é a edição final, não vai ver. Depois pode ter lá o que as cenas cortadas. Mas isso num livro, eu acho que não cabe, não sei. Não. Tem contar que não cabe de um livro, você aumentou um caderno de páginas, você já aumentou o custo de produção, já aumentou o preço de carro, já aumentou. É tudo. O máximo que pode acontecer em algum material que está sendo publicado, que tem bem, você adicionar uns extras onde você mostra isso. Né? Essa é uma possibilidade. Mas o problema do impresso é exatamente esse. Por exemplo, o livro que a gente está lançando aqui, do Trolls, ele tem 96 páginas. Só que se a gente seguisse uma forma como a editora francesa queria, teria 98 páginas. 98 páginas não fecha o caderno, teria que ir para 104 páginas. A gente teve que fazer um malabarismo para fechar em 96. Eles lá, muito simpáticos, falaram, não, não vamos bater talvez, vai ficar em 104. Falei, se ficar em 104, o preço vai ficar maior, não vai vender pelo valor de comprado, as pessoas vão querer e assim por diante. Então o único problema do impresso é, aumentou um pouquinho a quantidade de páginas, complicou. Ou saiu de um bebê para ele colorir, complicou. E assim por diante. No meu caso, a gente fez uma isso por enquanto, né? A Famintas, que foi a primeira que nós lançamos, ela tinha uma linguagem totalmente diferente de 2003. Ela foi publicada, ela ia ser publicada pelo meio de governo de São Paulo, e ela vinha como uma pegar carona na do Beijo do Vampiro. Então, assim, o que foi combinado para a gente na editora foi, olha, 5 strippers, ou 5 pessoas que trabalharam com linguagem de cientista, e elas são vampiras, e elas são sexuais, feito de fora, tal, não sei o quê. E aí eu fui montando o material, isso estamos falando com uma cabeça de 2003, então nessa época eu estava com 24 anos, e brincando, vamos fazer um personagem de um padre branco, de, sabe, do passado, que é vampirizado, tal, não sei o quê. E ele não tinha colocado um padre branco, uma negra que já foi escrava e estuprada, para ser uma vampira, dentro de uma boate de striptease e tal, não sei o quê. Todos os clichês da época de 2003, vindo daquele reflexo da Image, coisa tudo assim. E aí a história não saiu, o beijo foi um fracasso de novela, então as coisas ligadas a vampiros acabaram não dando certo. E aí quando eu resolvi lançar isso novamente, eu reescrevi o roteiro, colocando como vez de ser um padre branco vampirizado, coloquei um negro, um seminarista que compra coisas no e-mail para poder matar vampiros, e assim como as vampiras eram tocavam uma boate populesca. Entendeu? Não era uma coisa assim, aquela menina, aquela negra, era protagonista, mas não era estuprada, violentada, não era uma personagem do passado, sabe? Eu transformei aquilo, e aí quando eu fiz isso,
eu achei a necessidade de mostrar uma postura ruim de 10 anos de formação, de conhecimento da dor do outro, até mesmo de uma afirmação de uma identidade, porque eu, em 2003, eu gravo fazendo uma criança meio americanos, meu primeiro personagem é branco, meu, sabe, todos os meus personagens eram eram brasileiros, mas eram formato padrão americano, e aí quando eu chego agora tendo um protagonista negro, não era malandro, mas era um cara que sabia o que fazia e tal. Então eu achei interessante que isso precisasse ter uma história. Então eu coloquei, reservei uma página, duas páginas, exatamente para isso, mostrar de onde a história veio, a postura que existia antes, para poder as pessoas não perderem isso, ter uma experiência completa, como foi a experiência para mim fazer este trabalho. Então, nesse caso a gente conseguiu fazer, mas foi porque sobraram duas páginas e eu achei que isso cabia. Bom, só para a gente encerrar, que a gente já está atravessando um pouco de tempo, só vou pedir para... Vou perguntar os projetos, vocês querem me falar um pouco dos projetos que vocês têm agora para o segundo semestre. Desta vez vamos começar agora pelo alfabeto da forma como. Vamos lá. Vamos lá. Para poder participar da outra feira, a gente precisa fazer parte do demônio. Falar uma porrada de coisa que a gente acha que vai fazer e que a gente aí, uma vez que a gente passa, tem que fazer, se ganha, mas olha, olha só, o problema é que se eu tiver uma vez, eu vou lançar tal e tal coisa. Aí a gente fala, essa coisa se ganha. Passei lá, então a gente vai lá, bom, a quarta do governo vai ter um stand, mas vai ter uma mesa lá, se tiver. E as coisas prometidas e já encaminhadas, mas estamos vendo, são um título de Cinco Senhoras vs. Programa dos Gigantes, que é uma HQ steampunk, onde as mulheres, onde todos os homens foram sequestrados e sumiram e só ficaram. O condado de pé, graças a isso, de pé só ficava, só ficou um condado de Cinco Senhoras, o nome do lugar se chama Cinco Senhoras, onde vivem mulheres que fizeram pegar todo o trabalho masculino para fazer tal, e topam a cidade. E enfrentam autômatos gigantes, que são robôs alienígenas que vieram com a Terra. Além disso, a gente tem a peça que move o mundo, que é uma HQ steampunk, uma graphic novel. Eu estava brincando que eu estou fazendo a graphic RR, Estevam Ribeiro Produções, graphic Maurício Produções, mas a ideia é fazer uma graphic novel em steampunk. A peça que move o mundo, que é os passarinhos do universo onde a Terra está parando e eles precisam novamente fazer com que a Terra volte ao normal e ou fugir do local. Então, assim, os personagens estão nesse dilema. Vai ser a primeira vez que eu vou deixar os passarinhos na mão de outras pessoas, né, assim, de forma que os passarinhos na mão de outras pessoas. Ah, eu já deixei, mas eu não vou expressar muito os piores. Mas a arte vai ser do Sandro Zambi, que faz o material pela. Que faz o Ciro Lobo, não esqueci o nome do personagem dele. Mas ele faz o material estipulando muito legal, faz o material. Vai ser uma coisa interessante. E por último, a gente vai produzir Café, que é uma história sobre uma história bonitinha sobre uma garota que toma café. Na mesma cafeteria, sempre, né, um carinha lá que sabe preparar, que a gente quer ver se a gente consegue, junto com a história, falar como se faz todos os tipos de cafés que são servidos assim, nesses cafés, assim, então a ideia é fazer um caderninho de receitas junto com histórias sobre os personagens. Bom, a gente tem programado, já previando, até divulgado, algumas coisas vão estar prontas para o evento concorrente de Curitiba e outras para o evento concorrente do final do ano. Estou brincando, tem que ter que ouvir o cenário para brincar. Mas agora, para a continuação do Deus e do Trolls, que são os álbuns franceses que estamos lançando, muito bons, estão à venda, os da Dessa Cadeira Caída, onde chegou na. Nós vamos lançar a edição nacional do Dismal Summer, que é um livro
análise da arte. Fiquei muito tempo chamando ela de Temaki, por exemplo, depois que eu vi que era Tamaki. Marido Tamaki, Dino Tamaki, ganhou vários prêmios lá nos Estados Unidos. E ganhou, inclusive, uma coisa considerada um grande prêmio lá nos Estados Unidos, que é ser proibido na biblioteca. Pura Bobeira, que é um livro sobre a passagem da infância para a adolescência, mas não tem absolutamente nada de mau uso no livro, é um livro totalmente poético. Mas, americanos, sul-americanos, etc., só porque tem, as pessoas falam algumas coisas, já criaram. Mas recebeu um prêmio de literatura infantil, de literatura juvenil, prêmio de quadrinho, ágil, etc. Vou publicar também a edição brasileira dos Invencers, que já deve ter visto no Facebook compartilhado frases famosas em forma de quadrinho. Vai vindo um quadrinho e vem um discurso famoso, uma frase famosa entremeando o quadrinho. E é um autor cujo nome eu esqueci. E que a gente vai estar lançando a versão brasileira, chamada Lá Que Vem, que teve inclusive no site Outros Quadrinhos, traduzido pela Gabriela Fitch, que é quem fez a tradução que a gente vai lançar. Material nacional, a gente tem alguns ainda em projeto, mas ainda não pode divulgar. Eu sei que tem um bando de gente, porque eu tenho uma mania de só gosto de falar. Quando está 5% certo de que vai sair no momento que eu vou falar que vai sair. Eu só falo, vai sair em 2016, eu tenho certeza que vai sair em 2016. Então tem alguns que estão em projeto, outros estão em organização. Tem um do André Diniz que eu sei que vai sair, revelando alguns detalhes, voltado para o público infantil. Mas, de uma maneira geral, a gente está trabalhando bastante de material nacional, mas estão focados. O único que é 100% certo além desse é o volume 3 do Magia da Qualidade, que também deve estar sendo lançado para o evento concorrente no final do ano. E pronto, na área de quadrinhos, com alguns livros teóricos, né, a continuação da série Mestres Modernos, já vai sair provavelmente no mês que vem do Walter Simonson. Infelizmente ele não vem para nenhum evento concorrente, nem para eu. E vamos lançar. O Jorge Pérez vamos estar esperando, de repente. Aconteceu o evento concorrente de Belo Horizonte. E mais dois volumes no final do ano. Ele tem por evento concorrente, mas que eu não vou falar nada na posse. E a gente tem uma biografia de um autor britânico. Mas algumas coisas espalhadas aí que a gente está ainda negociando e não consigo ser certas. Querido do Paulo, vamos. Foi revisado e tem um capítulo novo, né, assim, atualizando as informações. Também está previsto a continuação da Esquerda do Salvador Sanz, que aqui era uma introdução, uma história curta de introdução. E agora saiu lá na Argentina já um volume maior, uma continuação dessa história. E o Lugluk, esse aqui que já foi lançado, vai sair o volume 4, vai sair o volume 5. O Lugluk está fazendo, completando esse ano aqui, 70 anos da criação. 2006. Posso perguntar, Luizinho? O que você achou dos Dalpas? Estevam, muito obrigado por vir. Pessoal, agradeço a vocês aqui presentes por terem terminado esse painel. Muito obrigado.